Tem que ter a cor aqui. Tem que bater cor. Quem bater cor tem mim? Mamicita. Mamicita, quem bater cor tá? Mamicita, bebe-me a bater. Qual se cobre do eu? Mira da mamica da abaco. Ano mira coita? Tudo dessa. Cante? Já. Antei só? Dessa. Ano mala só na dinha que na dinha já? Que é lago? Que é canalá? Toy. Le. Ani apu matra khani amle na dinne. Khiche ko chai na aile. Mama ma aja ice khadina. Kalya ta mane khanchu. Asama gar basi. Oi. Ice khanchu.